Coisa boa, poxa. O bandolim desafinou na segunda frase, o bandolim desafinou. É, o bandolim é aquele negócio, né, Filipão? A gente passa metade da vida afinando e a outra metade tocando desafinado, né? Desse jeito, velho, não tem como. Nunca chega num consenso aí. Boa noite pra galera aí que tá assistindo aí. Boa Queria noite. Te agradecer por ter aceito o meu convite, Felipe. Falar que eu admiro muito o seu trabalho, não é de hoje, já faz tempo já. A gente já conversou um pouquinho sobre isso e fiquei muito feliz de você ter aceito o meu convite aí para estar participando dessa live, para a gente trocar uma ideia sobre música, sobre estudos, sobre a forma de se pensar a música, né? Que acho que é muito importante. Tem uma galera já aqui, ó, mandando mensagem, ó, o Renato, meu aluno lá de Curitiba, ó. Boa noite, mestres dos mestres, mais um gênio do bandolim espetacular. Pô, Renato, obrigado por estar assistindo aí. Vai dando um toque aí, se o som tá legal, hein? Beleza. Eu te agradeço aí, boa noite. Todo mundo tá assistindo já também. É recíproco, Pedro. Eu já acompanho o teu trabalho há um tempo.
O legal, assim, tirando tudo de ruim que a pandemia trouxe para todo mundo, né? Esse isolamento, tudo demais, é lógico. É, teve essa coisa que foi a gente ter que se virar em casa mesmo e produzir material e tá bem mais online, né? Então, até facilitou, aliás, trouxe para a gente aí a necessidade disso, e com isso a gente pode levar nosso som para mais longe do que, né? A gente estava mais acostumado a tocar ali na nossa cidade, agora não, bicho. É, a música tomando por conta da internet aí, ampliando os espaços, né, os horizontes e tal. Muito obrigado mais uma vez aí, boa noite. Que isso, tamo junto, e é como você disse, né? A gente está acostumado e acomodado um pouco também, né? E acomodado, isso. A tocar nos mesmos lugares, com a mesma, sempre a mesma galera, o que é bom também, o que é gostoso, mas a música pode ir mais longe, como você disse, né? E a internet tá aí, pô. A gente é de uma geração, vamos dizer, privilegiada, né? A gente tem a oportunidade de usar ela aí, de poder mostrar essa música que o pessoal da mais antigo não tinha, né? Tinha que gravar um CD, o CD tinha que tocar na rádio, era todo um trabalho, né? É isso mesmo, bicho. Era bem mais trabalhoso. O Robson, um abraço, Robson bandolinista lá do Rio, lá, pô, meu aluno de bandolim aí, ó. Gostei da frase do bandolim desafinado. É, Robson, o bandolim é um caso à parte, principalmente o par de lá, né? É, exatamente, foi justo o meu que desafinou, né? Na primeira frase aqui ele já tava... Já tinha ido, já. Ó, o Dé também mandou um abraço aqui, ó. Salve, Pedrão. Ô, Dé. Seu irmão, Dé, como é que tá? Felipe, eu tenho uma pergunta para fazer para você aí, para começar. Eu queria saber qual foi o instrumento que você começou. Se você começou direto no bandolim, se você tocava... outro instrumento antes, o que fez você aí tocar o bandolim aí? Bicho, o bandolim, ele tá aí uma pergunta assim, interessante, porque é totalmente influência do meu pai, sabe? Totalmente mesmo, porque ele, meu pai é um músico autodidata e tal, gosta muito por hobby, não é por profissão, mas aquele tipo de pessoa que teve música a vida inteira em casa, sabe? Mineiro, lá do interior de Minas Gerais, e coisa de família mesmo, de rodas de família. É, aprendeu totalmente de ouvidão, tanto que ele pega o violão, o instrumento principal dele é o violão, mas cordas é com ele mesmo, sabe? É, então ele monta as coisas lá da forma que ele acha que é, e tá saindo o som, tá tudo bem, né? Aquela coisa. E aliás, fica até bem bonito, né? Agora já tá um coroa aí com seus 70 e poucos anos, mas enfim, ele afinou um cavaquinho com a afinação do bandolim, no caso que a gente até, eu nem sabia, anos depois, bem, muitos anos depois, eu fui saber que existe o cavacolim, né? Que é aquele instrumento, que é o bandolim afinado com a afinação do bandolim. Tem muita gente que toca por aí, aliás, muitos discos, aliás, do Martinho da Vila foram feitos aí com o cavacolim, a gente consegue perceber, dentre vários outros, né? Mas então tá aí, meu pai devia ter uns 6 anos de idade, por aí, ele chegou com esse cavaquinho, com essa afinação específica aí do bandolim. Foi uma coisa assim, cara, de Deus mesmo, sabe? Eu acho que isso foi... Não foi por acaso, é sorte mesmo, sei lá. Que tem tanto guitarrista, tanto que é massa, né? Tem tanto guitarrista, tanto violonista, tanto cavaquinista, mas bandolim, cara, quem já... Eu perdi a ideia de quantas vezes na vida eu tive que explicar para os outros o que é um bandolim, né? Eu só pergunto, que instrumento você toca? Ah, eu toco bandolim até hoje. Pô, bandolim é aquele instrumento que parece uma gota, tem tantas cordas, que não sei o quê. Mas foi daí que eu comecei com bandolim. Aí, mais ou menos com uns 11 anos... eu tive contato com o primeiro bandolim de fato, assim, que foi o bandolim com 8 cordas. Inclusive, ontem, Dia das Crianças, eu postei um vídeo que eu tô com esse bandolim lá. Postei no meu Instagram. Eu devia estar ali naquele vídeo com uns 10 anos, né? Então, foi bem por aí. Há uns 10 anos, mais ou menos, eu cheguei com esse outro bandolim. Que, para encurtar a história aqui,
infelizmente sofri um assalto aí há muitos anos atrás e me levaram justo a esse bandolim. Um bandolim de família, de uma tia avó, assim, uma relíquia, um janinezinho bem pequenininho. Mas tá de boa. Eu lembro de uma frase que minha mãe falou muitas vezes pra mim, depois disso acontecido, que é aquela famosa, né? Que vão seus anéis e ficam seus dedos. É, e é justo isso. Não foi por isso que eu deixei de tocar, ainda bem também, velho. Hoje em dia eu sou, bicho, é o bandolim, é meu, saca, meu terceiro braço, meu. É aqui que eu curto as tristezas e alegrias. Acho fera demais, cara. Sou suspeito, assim. Bandolim é minha vida. Acho que eu não fiz outra coisa na vida. Não joguei bola, não joguei videogame. Toquei bandolim. Ah, eu joguei futebol, jogava bem pra caramba. Tanto que eu virei bandolinista. É isso aí, bicho. Você vê como eu jogava bem. Ó, o Caião aqui mandou um abraço. O Caio, por falar em bandolinista, você conhece o Caio também de São Paulo? Caio Vinícius? Sim, pô, sim, Caio. Também acompanha, velho. Que isso. Toca demais, aliás. Caio, já tive o prazer dele fazer aqui a nossa live aqui. O Caio é sensacional, tanto como músico como pessoa. O Caio é um cara assim, fora de sério. Ó, o Dé aí, boa noite. Você também, Dé, tamo junto. Robson também, ó. Pô, abraço pra você, Robson. Amanhã tamo na aula, hein? Ó, o Roberto Betonte, abraço de Niterói. Bom papo. Ô, Roberto, obrigado aí, hein? É aqui aí, em Niterói, né? Tem um grande bandolinista, Ronaldo do Bandolim, pô! Que isso, isso aí é, eu sou mais do que fã, velho. Aí é mais do que um grande bandolinista, né? É, vamos falar a verdade. Referência, né? Bicho, uma escola. É uma referência, pô, ali quem? Grande Ronaldão, pô. Aí o Caio mandou um abraço. Ó, o Renato, Pedro escreve bem também, escreveu bem, pô. Letra boa, né, Renato? Você tem música boa? Os caras fazem aula comigo, aí quando eu tenho que mandar alguma coisa por escrito, os caras ficam mandando, ô, aqui é um G ou é um 6? É isso. Então, a letra não é um forte. Mas legal. Felipe, você é de Brasília, da onde que você é? Eu sou de Brasília, mas especificamente Taguatinga, é uma cidade satélite aqui do Distrito Federal, né? É, Brasília é mais ali no centro mesmo, plano piloto, né, e enfim, acho que Lago Sul e Lago Norte, desculpa até a ignorância aí, mas especificamente ali, plano piloto, é a chamada Brasília mesmo. Eu sou de Taguatinga, uma cidade aqui do DF, é a vida inteira, bicho. Já nasci, fui criado ali na casa dos meus pais, e aí casei e continuei morando aqui em Taguatinga mesmo. Pô, bacana, legal. Conversa tá boa, mas toca mais uma música aí pra gente, pô. Bom, beleza, eu vou tocar uma música aqui, inclusive, eu já fiz um clássico aqui agora, né, do Cochichando, famoso. Vou aproveitar aqui os maravilhosos playbacks que o Fernando César tá gravando. Vocês, acho que você deve conhecer, né, o Fernando César, protagonista. Cabuloso, um gênio também. Uma referência aqui de Brasília, né? Ele tá gravando uns playbacks, que inclusive fica aí a dica para quem ainda não conhece, né? O canal do Fernando César aí, com vários play-alongs, ele já gravou muitos aí, com só clássico do Choro, coisa boa. Mas eu vou buscar agora uma música que inclusive é dele aqui, é dele e do pai dele, do Seu Américo, só pra gente tocar um pouquinho do Choro de Brasília agora aqui também. Música bonita pra caramba, chama-se Sherida, né? Inclusive eu tinha comentado com você. Você consegue me mandar esse link aí, bicho? Pra eu... Consigo, eu marquei você lá no Face lá. Se você quiser compartilhar lá com a galera, o link eu vou tentar te mandar agora. Beleza. Enquanto você toca aí, que na hora que você tá fazendo coxinha não deu tempo. Sem problemas. Então vou soltar, chama-se Sherida. Espero que vocês gostem aí. Aliás, tenho certeza que vocês vão gostar, porque é uma música muito linda. Quebra. Deixa eu só conferir aqui. Tem que afinar, né, galera? Até esse momento agora vocês vão compartilhar aí conosco. Só um
os ossos do ofício. Galera estudiosa do Bandolim, tá ligado o que eu tô falando? Então vamos nessa. Aliás, deixa eu só dar volume aqui também. Excelente, assim, né? Sim, pô, música bonita do César, galera, é do Fernando César, essa música? É, dele e do pai dele. Eu não sei a ordem, se é Olha seu Américo só, e Fernando, cara, César, putz, não... que... né? Porque tem aquela, tem o que fez a maior parte aí, não sei quem foi, né? Nossa, com certeza é uma musicão, sim, assim. Sim, pô, o Dois de Ouro chegou a gravar essa música, talvez no primeiro disco deles, assim. Eu não me lembro agora, de cabeça. Mas o Abel...
Tantos coelhos mandando as coisas lindas. Nossa, bonito pra caramba sua interpretação aí. Demais, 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 demais. Obrigado. Parabéns mesmo. Ô, louco. Aqui, ó. O José Bezerra, muito bom. Beleza. O Júlio, pô, Júlio também, bandolinista lá do Guarujá. Ô, Julião, um abraço, Julião. Obrigado aí por estar nos assistindo. O Rafa Junis, massa. Ô, Rafa, valeu, pô. Renato aí mandou uma salva de palmas. Valeu, Renatão. Ô, Filipão, queria te perguntar, você é de Brasília, né? E como você disse agora de pouco aí, da região. E, pô, aí a gente tem o... Só tem craque, né? Aí tem o Hamilton de Holanda que... Aqui só tem a galera sangue no olho. Só tem não, mas a galera que tem é estudiosa, sabe? O pessoal estuda forte aí. E como que é, assim, o contato com essa galera? O quanto influencia isso? Você vê que influencia no pessoal. A procura em tocar um instrumento, a procura em eventos que tenham choro. Como que é aí? Então, o choro aqui, ele tá... Aliás, ele tá no... Ele sempre teve bastante força, sabe? Aqui em Brasília, ele não é... Não nasceu aqui, mas ele agora já tem umas características próprias aqui, né? Por exemplo, tem uma galera aqui que... Isso é legal, é desafiador, inclusive. Gosto muito de tocar as coisas correndo, né, e tudo mais. Isso influência direta do Hamilton aí, que... O nosso gênio, né? Não, quando eu digo nosso, não é só nosso aqui de Brasília, não. Porque, inclusive, ele é carioca, né? Ele nasceu no Rio, só que veio pra cá e tal. Mas influência nossa aqui, brasileira, que eu digo, ele é genial. Então, a gente vê ele fazendo aquelas coisas e a gente quer fazer também, né? Porque é muito bonito, muito legal e tal. Aliás, é uma escola de bandolim, né? O cara levou o bandolim para outro estilo, outra estética. A gente tinha aí uma estética mais tranquila, aquela coisa do Jacó, da improvisação com mais variação melódica, né? Ele vem com essa ideia em cima da harmonia, uma coisa bem jazzística mesmo, etc. Mas aí o contato com essa outra galera aí é natural, até porque Brasília é um ovo, né, bicho? Então, onde rola o choro aqui, acaba mesmo sendo ali, sendo no mesmo lugar, assim, sabe? É muito... Por exemplo, eu moro aqui no centro, que é mais ou menos uns 20 minutos de carro, que eu chego ali no centro, onde é a região onde mais rola o som mesmo. Aliás, aqui em Taguatinga, é até legal falar isso aqui também, que tem muito pouco, saca? Nunca vi um outro bandolinista aqui em Taguatinga, assim. Então, inclusive, uma das minhas missões é trazer isso aqui para a UDF também, para a UDF, não, desculpa, para a Cidade Satélites também. A gente tem vários projetos para trazer isso aqui, etc. Mas a gente acaba esbarrando muito com essa galera aí, o Angelés, né, o Vitor Angelés. O Vitor foi meu colega tanto na Escola de Choro, quando a gente estudou lá. Eu estudei lá dos 11 aos 17 anos, por aí, então a gente foi colega de turma lá. Inclusive com o Hamilton, né? Quando eu entrei lá, o Hamilton, que era o professor, pelo menos um ano, foi antes dele ganhar aquele Festival da França, né? E, enfim, então a gente se conhece de lá, mas eu cheguei também a cursar algumas matérias na faculdade com o Vitor. Eu também fiz licenciatura na Universidade de Brasília. Agora com a outra galera também, Ian Cury, o Ian também é daqui, né? E Pedro Berto, Dudu Maia é um dos meus maiores mestres, assim, bicho. O cara é meu guru. Foi meu outro professor na Escola de Choro, Marcelo Lima. Então tem uma galera boa e bastante estudiosa. E boa também, não por ser só estudioso, mas que a galera também que bota o choro pra cima, né? Que veste a camisa do choro mesmo, não deixa a coisa morrer, né? Isso é importante. Mesmo batalha nossa, aqui contra de vocês daí é isso, não, a gente não pode deixar essa coisa morrer não, né, bicho? Sem dúvida, não pode de jeito nenhum, pô, legal demais de saber, de ver assim como que funciona aí, né, a gente aqui de São Paulo,
ver que aí a cena para o choro, para a música instrumental, é muito forte, muito boa, né? Uhum. É a visão que nós temos, né? Tem o Clube do Choro, tem a Escola Rafael Rabelo. Sim. Então, pô, daqui a gente só fica olhando aí e tentando ter uma noção de como é. E conversar com você, sim, é bem esclarecedor, né? Nossa, que isso. Mas a recíproca é verdadeira, que eu tô falando, né? Que é o pessoal de São Paulo, velho. Também neguinho é, não brinca não, velho. Eu acompanho uma galera que toca daí há muito tempo. Então, cada região tem uma escola forte, né, bicho? Isso é muito bom. Aqui é que nem eu tô falando, é pequeno, então a gente acaba esbarrando com essa galera demais, mas não deixa de curtir a galera de fora também, porque é um aprendizado cabuloso também, né, bicho? Sim. Internet tá aí pra isso, pra facilitar isso pra gente, né? Ainda bem, que nem a gente tava comentando. Tá querendo ver, né, tocando o YouTube, bicho, vai lá que tem uma galera, né, também fazendo, enfim, aquela coisa. Legal. Vou pedir licença agora para você, filho. Vou tocar uma música agora. Por favor, beleza? bicho. Aí aqui o stop câmera, seria isso? Não, não. Pode ficar aí de boa que eu já. Ah, você. O meu mute é que eu consigo dar aqui, certo? Isso. Eu dou uma afinada. Thank you.
Tocando em miúdos. Aí tem que desmutar aí, Filipão. É verdade, pô. Que maravilha, bicho. Que maravilha. Trocando em miúdos é tudo de bom, né, velho? Ah, agora tu foi na jugular, velho. Que isso. Pô, véio, bonito. O homem não brincava quando fazia música, né? Cara... O cara não brincava mesmo. Tocando em miúdos do Chico Buarque e Francis Heim, né? Sim. É, eu vou ficar devendo a parceria, mas... Eu acho Chico que é Buarque, parceria com Francis Heim também, pô. Tem uma galera aqui, antes de eu te perguntar mais alguma coisa aí. Ó, o Renato falou que pena que aqui em Curitiba não temos bandolinistas. Pô, aí tem o Daniel, né? Daniel Magriavaca, né? Ah, é, então, pô, referência também, Daniel é cabuloso. O Daniel toca demais, demais. Tem pelo menos uns 3 CDs aí, bem gravados, super gravados. Sim, né? Sim, Daniel, é pancada, é de Curitiba. Rafael Júnior tocando em miúdos, é, Rafa. Vamos ver quem mais. Ó, Ademir Gabriel Gouveia, o Demirzinho. Essa música é foda, massa demais. Então, pô, Ademir, obrigado aí, que bom que você gostou. Júlio César, show. Valeu, Julião. Orlando Conceição, parabéns, meu jovem. Pô, obrigado aí, Orlando. A Sônia Araújo também, ó, que maravilha. Adoro essa música. Obrigado, Sônia. Poxa, obrigado de vocês estarem aí nos assistindo. Isso aí, valeu, galera. Filipão, eu queria te perguntar a respeito do... de estudo. O que você estuda? Como que é o seu estudo aí diário com o bandolim? Quais são as buscas aí que você faz aí com o instrumento aí? Cara, atualmente... Aliás, a gente acaba estudando o que precisa para o próximo evento, né? Acaba que muitas vezes é isso. Mas como agora a quarentena possibilitou isso para a gente ficar... mais tempo em casa, eu tenho desenvolvido algumas coisas. Um estudo mais técnico, voltado para improvisação, gosto de estudar bastante harmonia, né? E aí, casa tudo, harmonia e improvisação.
mas tenho tirado alguns temas que eu sempre quis tirar, né, alguns choros que sempre quis tirar e nunca tive tempo, mas e também tentando manter o repertório, né, porque a gente acaba também tirando muita música que depois não consegue. Aliás, é tanta música que algumas vão ficando esquecidas, vai tirando as novas, tem que voltar lá, enfim, tem feito esse trabalho de manter o repertório mesmo que eu já tirei durante a vida aí, otimizar o repertório. Mas é muito voltado, como no caso eu sou professor, você também como professor sabe muito bem disso, que a gente tem que passar a mensagem adiante. Então isso aí eu gosto muito de aproveitar, sabe? Que é como a gente tem que ensinar determinadas músicas, então a gente acaba tendo que estudar essas músicas bastante, né? Então, um trabalho que eu tento fazer é justamente isso, tirar lá a gravação X igualzinha, aquela coisa que todo mundo sempre recomenda, né? E que eu ouvi a vida inteira dos meus professores, assim. Vamos, tirar o mestre igualzinho ele estava fazendo lá. Então, vou estudar determinada música do Jacó, eu vou tirar igual, vou tentar, né? É muita pretensão dizer que a gente vai tirar igualzinho, mas é tentar aproximar ao máximo ali das coisas que ele faz, né? Mas isso para repertório. Agora, sei lá, tenho que tirar uma música nova. Eu gosto muito de ouvir essa música bastante antes de realmente pegar o bandolim e sair tirando ela, né? Boto no carro e vou ouvir, né? É a música que tá na playlist recentemente. Geralmente é assim. E aí depois que eu já tô conseguindo cantarolar a canção, eu vou passar pro bandolim. Eu recorro à partitura no segundo momento, assim, depois que ela já tá na cabeça, que já tô com ela no braço do instrumento, eu parto para a partitura. Aliás, que é uma ferramenta extremamente importante, certo? Para o estudo de qualquer instrumento e tal. Às vezes a gente fica assim, ah, que cara toca de partitura, na verdade, isso não tem mal nenhum. Né? A partitura Ele é tá extremamente certo, né? importante. Ah, exatamente. O registro está lá, o fiel é aquilo lá. E é muito bom a gente poder saber ler a partitura, né? Ter essa ferramenta a nosso favor. Né? Lógico que a gente vai buscar decorar e tudo mais. Acho muito bom também a gente desenvolver a habilidade de decorar a melodia, mas é muito bom também a leitura. Inclusive, está aí uma das coisas que eu gosto muito de estudar. O hábito de desenvolver, né? O hábito da leitura mesmo, de colocar alguma coisa, poder ir desenvolvendo lá. Gosto de escrever, né? Então, meu estudo, cara, eu não tenho muito, assim, essa disciplina de tantas horas por dia estudar tal coisa, assim, tão fechadinha, sabe? Mas uma coisa é fato, todos os dias eu pego o bandolim para fazer, nem que seja, sei lá, para fazer alguma coisa, para dar uma tocada numa música mais recente, alguma coisa assim. É o tempo todo com o bandolim. Aliás, o tempo todo não, mas todos os dias algum pouquinho lá, o que eu consigo pegar, né? Eu tento pegar. Pô, Basicamente é isso. legal. Bacana, bacana. Ó, Opa, essa daí é a Indmundo. minha irmã, olha aí, ó. Fala aí, de um grande beijo. Indy Lourdes Guimarães. É sua mãe? Irmã. Ah, sua Minha irmã. irmã. Ah, Exatamente. legal, poxa. Ó, o Renato mandou aqui, mas. Ah, o Renato falou que só, lá em Curitiba só tem o Daniel, só de bandolinista. Ah, que a gente deve ter mais, né? Porque a gente conhece assim, é mais o Daniel Mais, mesmo, né? com certeza. Aliás, antes de. Aí, agora sim é minha mãe. Antes de mais nada, eu tenho que mandar também um beijo para minha linda sobrinha, hein, Valentina, que estava na foto lá com minha irmã. Então, ela é tiete, acompanha sempre. Ah, que legal, pô. Legal, deu uma travadinha. Aí, voltou. Ô, Felipe, ó, o Robson tá perguntando aqui para você: quando você passou para o bandolim de 10 cordas? Cara, eu demorei bastante a passar para 10 cordas. Eu toquei 8 cordas pelo menos uns 18 anos assim na minha vida. Não passei antes porque realmente nunca foi. Eu nunca achei assim que era necessário porque tava.
Porque o 8 cordas ele é completo, né? Você consegue fazer ali tudo, já é extremamente divertido de tocar. Dá para tocar tudo, dá para brincar de fazer chord melody dele também. Mas foi mais uma coisa tendência mesmo assim do momento, todo mundo adquirindo 10 cordas, eu quis sentir também aquela do que se tratava. E outra, algumas músicas que a gente passa a querer tocar, elas precisam do para mais, né? Do bordão a mais aqui. Justamente para dar um gravezão, né? Mas esse mandolim mesmo aqui é meu primeiro mandolim de 10 cordas, ele é de 2016, então tá aí, exatamente em 2016, é um Pedro Santos, né? Foi É o quando eu mesmo ano do comecei. meu, pô. Esse cordas aí deve ser a mesma safra, assim, ele, né? Tipo, Pedro Santos aí fazendo instrumentos excelentes, né? Mas enfim, aí eu lembro inclusive a sensação de pegar um 10 cordas a primeira vez, aliás, de pegar o meu 10 cordas a primeira vez que eu pude gastar toda a vontade que eu tava, né? Foi encostar ele aqui e sentir a caixa torácica vibrando, bicho. Isso aqui é. Esse bordão aqui vibra o corpo todo, né? Então. Mas assim, resumindo toda a história, não foi por uma. Porque eu já tinha. Quem sou eu, né? Não foi porque eu já tinha vencido oito cordas, de forma nenhuma. Ali ainda tem coisa para desenvolver até. Tá aí o Jacó que não deixa mentir, né? Só de material. Se a gente quiser tirar só o Jacó do mandolim, já é. Vixe. Você já pode largar de fazer tudo que você tem que fazer para desenvolver, né? Mas da Jacó. E você sentiu um pouco de dor na mão aqui? Por causa do braço ser mais largo? Pegaram em qualquer. Não, até que É. não, bicho. Inclusive, eu me adaptei muito bem, porque justamente por ser mais largo, sabe? O 10 cordas, eu acho que o 8 ele é muito, muito fininho, né? Acaba sendo. Eu tô com aquele 8 cordas ali, que é um do solto, bem antigo, aliás, SkyTroyz, um do solto de 1985. Ainda feito pelo Silvestre, né? Instrumento que eu tenho muito carinho por ele, né? Enfim. E ele doía mais a minha mão justamente pela questão do tamanhozinho do braço, né? Olha só. Mas também não era um doído, não era nem dor, era mais a postura mesmo. Eu acho que a postura dele eu realmente precisava de um braço mais largo. Tanto que eu fiz um oito cordas depois daquele, que eu pedi que fosse um pouquinho mais espesso, né? E acabei adaptando um pouco melhor, mas realmente quando eu peguei o oito eu senti mais à vontade, sabe? Entendi. Eu Mas perguntei até esse hoje. lance da mão aqui, porque eu tive um bandolim de 10 antes desse e o braço era menos largo. Era um Aí, ó. braço um pouco maior. E quando eu passei para esse, eu sofri um pouco, porque eu estava acostumado a sempre tocar no que o braço era um pouquinho mais fino, né? Sim. Então, chegava no fim do dia assim que tinha estudado, tinha dado aula, ou quando ia tocar mesmo, sentia um Sim. certo desconforto. Foi um tempo até eu acostumar. Certo, mas é isso mesmo. Mas até hoje eu toco oito cordas também, né? Tanto para dar aula quanto às vezes eu tô de bobeira. O timbre é diferente, né? O oito cordas Sim, é mais sim. agudo. Então, aquele som do choro mesmo, do choro que a gente conhece, que a gente bota o jacozão lá para moer, é do oito cordas, É. né? É Legal pra desse jeito. caramba. Ô, Filipão, toca mais uma música aí pra gente, pô. Ó, antes disso, ó, a Idi aqui mandou. Ah, verdade, Valentina ama o Tio Pipe e o som que Tio ele faz. Pipe. Beleza, Tio Pipe é um apelido carinhoso aí, só para constar. Legal, pô, legal. Beleza, isso aí. Manda bala então aí, faz mais um som aí pra gente aí. Bicho, você fez um som de chord melody, eu vou também fazer um chord melody aqui. Vou aproveitar para fazer uma música minha, música nova, então ainda estou treinando, estou desenvolvendo. Estou aprendendo a tocar minha própria música. Então, qualquer coisa aí, vocês relevem, beleza? Então, vamos nessa. Thank you.
Bom demais, ó, tem uma galera aqui comentando, ó, acho que é Rana Oliveira. Essa é a minha esposa. Falou muito bom. Pô, que legal. Eu tô na cara aí, bicho. Que legal. Ó, o Eliezer Franca, música top. Pô, bacana. O Eliezer, se eu não me engano, é o meu aluno aqui. É, se for, pede só para ele dar um alô aí. Mas, de qualquer forma, muito obrigado aí, Eliezer. Que legal. Ó, o Orlando Conceição, show, só tem fera aí, hein? Valeu, Orlando. Valeu, Orlando. Ó, aqui, ó, o Carrapicho Rangel, Carrá, mandou bonita música, parabéns. Obrigado, valeu, Carrapicho, aí é outra referência, né? É um monstro. E aí, não tem nem o que falar, né? É, que é isso. Ainda bem que ele só falou que tá olhando aí agora, porque senão eu tinha dado aquela tremida na base aqui. Obrigado, Carrapicho. Aqui, ó, parabéns pela live. Ô, Carra, obrigado. Que isso, pô. Vamos aí, vamos marcar para fazer uma com você também, pô. Pra gente tocar aí, trocar umas ideias, pô. Carrapicho, nosso professor aqui em Araraquara, nossa referência aqui. O cara, super gente boa, que incentiva a gente sempre, que puxa a gente para cima mesmo, né? Não tem como. É, nossa referência, nossa escola aqui, ó. Ah, ídio, galera toda comentando aqui, ó. Ricardo Cabrini, que sonzeira, meu mano. Ah, o Ricardo é um parceiro aqui, baixista, aqui de Brasília também. Um forte abraço, Cabrini. Obrigado, bicho. Vamos fazer essa, hein? Ó, a Nilza aqui mandou umas palmas. Mãe. E o Eliezer falou, essa, eu mesmo, aluno. Valeu, Eliezer. Pô, legal pra caramba, legal demais. É. Felipe, e a galera que quer te acompanhar aí nas redes sociais, quer saber sobre o seu trabalho, como que faz aí? Como que você tá aí no YouTube, Facebook, Instagram, tudo mais? Aí? Bicho, é bem simples. Acho que o meio mais fácil de me encontrar atualmente aí é no Instagram, né? Felipe Nunes Guimarães. Acho que só Felipe Nunes já deve aparecer bem facilmente. Mas YouTube também, eu tenho um canal lá no YouTube para a galera, inclusive, que estuda bandolim. Tem alguns vídeos lá gravados já. Na verdade, é um material que começou sendo material de apoio aqui para as aulas que eu dou na Escola de Choro. A gente não tinha um material. Porque assim, a gente sabe que a tradição do choro é bem oral, né? Aquela coisa passada. É quase que a mesa de boteco mesmo, né? Das antigas, é isso, a escola do choro é essa. Mas enfim, a gente já tinha o material, as partituras todas escritas, mas ainda não tinha o material audiovisual, assim. Então eu comecei a fazer alguns beats, isso antes aí, lógico, da pandemia, há uns 5 anos atrás, mais ou menos. E o negócio, eu fazia muito vídeo em aula, só que aí tinha aquela coisa que os alunos sempre... Aliás, eu acabava sempre tendo que
gravar o mesmo vídeo várias vezes, porque eu gravava hoje, aí um outro aluno amanhã volta pedindo a mesma coisa e eu não tinha mais aquele vídeo, então aí eu falei, pô, quer saber, eu vou fazer aí alguns tutoriais, vou colocar no YouTube, então tem lá também, fica aí a dica, mas é isso, basicamente YouTube, Instagram, tem o Facebook também, é só dar um Google aí também que vocês devem encontrar alguma coisa aí para encontrar meu trabalho, beleza? Sim, você ainda estuda na Escola de Choro aí de Brasília, hoje você dá aula lá, como que é aí seu trabalho aí com a música aí em Brasília aí? Você tem um trabalho solo, tá tocando em algum grupo? Como que tá aí, Felipe? Então, na verdade, atualmente eu estou como professor da Escola de Choro, aliás, já deve ter uns 6 anos, né, os últimos 6 anos, que é uma honra para mim, né, poder atuar na Escola de Choro, que é reconhecida aí nacionalmente, internacionalmente, né, então é uma honra e uma missão, extremamente importante e que eu tenho que honrar, né, tenho que estar estudando. A gente nunca deixa de estudar o instrumento, tá? E você não me deixa mentir, né? Que é uma das coisas que mais me cativa na música, é justamente isso, que vai passar tudo, a gente vai passar e não vai aprender tudo que ela pode nos proporcionar, né? E, enfim, eu estudei lá bastante tempo, eu tive que sair para fazer faculdade, eu fiz a faculdade de música também, né? Mas acabei tendo essa sorte de ser convidado depois para integrar lá o grupo de professores da escola. E aí eu até esqueci a outra pergunta. E o cenário que eu estou atuando atualmente. Né? Na verdade, eu não trabalho somente com o ensino do bandolim. Eu sou professor, como a minha graduação é licenciatura em música, eu atuo também em outros, como é que se diz? Outras. Tem um nome específico? Outras. Segmentos? Outros segmentos, muito bem, isso, exatamente bem. Como musicalização infantil e também trabalho com ensino médio, porque aqui em Brasília, a Universidade de Brasília tem um. Aí, ó, o Alan é meu professor, o meu aluno também, é isso aí. Aqui em Brasília a gente tem. No vestibular da Universidade de Brasília, a matéria música também. Então, as escolas têm a matéria de música no ensino médio também. Então, acabo tendo que trabalhar com todos os segmentos. Que eu acho barato também, porque eu adoro trabalhar com criança. Muito massa, assim, eu viro uma criança ali. E com os jovens também, que eu acabo me sentindo jovem também, né? Então, tá sempre ligado no que está acontecendo na atualidade mesmo, né? E fora também as aulas particulares, que a gente acaba lidando com todas as idades, né? Então, que é massa também. A música sempre proporcionando aí para a gente realmente o contato humano, né? Que é o que eu acho mais massa da música, né? Uma das coisas que eu acho massa da música é a coisa dela ser humana mesmo, dela educar, dela divertir, dela consolar e enfim, né? E agora quanto a grupos, eu atualmente inclusive não estou com nenhum grupo, né, específico. Aqui em Brasília eu estou tocando às quartas-feiras em um evento já conhecido, uma roda de choro conhecida aqui, chama-se Choro da 15, que é em uma das quadras aqui do plano piloto, enfim, lá do centro que eu estava te falando. Mas é mais uma coisa assim, esporádica, não é um conjunto, pelo menos se a gente ainda não deu nome a esse conjunto e ainda não fez um trabalho assim tão. Mas já atuei com alguns conjuntos e tal, mas atualmente estou bem querendo seguir a minha ideia solo, mesmo meu trabalho, minhas composições. Esse ano começou. Né, que ele começou de um jeito e tá indo terminar de outro, mas esse ano eu estava com planos de gravar meu primeiro CD, já estou com todas as minhas, aliás, todas não, já estou com várias composições, todas escritas e tudo mais,
mas não tive como desenvolver por conta da pandemia mesmo, né? Travou tudo e acabou, acabei prorrogando. Mas foi até bom também, porque nasceram várias composições aí na pandemia, né? Então, enfim, só foi adiado, mas em breve estarei também tocando esse projeto em frente aí, um CD solo aí. Solo não, solo, bandolim solo, mas um CD do meu trabalho, assim, das minhas composições. Sim, acho legal pra caramba. Ô Felipe, a gente tá batendo aí uma hora de live já, daqui 2, 3 minutinhos aí. Vou certo. Tocar minha saideira. Isso, depois a gente conversa mais um pouquinho aí, você faz a sua. Pode ser? Vamos nessa, fechou. Travar aqui no mic.
Show, my friend. Mudou bem, velho. Show de bola. 10 cordas moedas aí, hein, bicho? Como? Bom demais. 10 cordas moedas aí. Bonzão. Ah, obrigado. É isso aí, velho. Obrigado. Muito legal. Os arranjos são todos seus? Eu montei ele, sim. Uhum. Eu estudei durante muito tempo com o Carrapicho. E foi ele que me ajudou aí muito a montar. É, a ver o bandolim dessa forma, né? Ver o bandolim de 10. Estudei muito tempo com ele e com o Eloy. E eles que sempre massa, me deram os toques, assim, me mostraram vários caminhos, várias formas, né? De se trabalhar o bandolim dessa forma, né? Sim. Show de bola, velho. Muito bom. Muito legal. Pô, legal. Né? Felipe, queria te agradecer mais uma vez por ter aceito o meu convite. Poxa, agradecer todo mundo que assistiu a gente, quem tá até agora assistindo aí. Dizer que toda terça, aqui nesse canal aqui do Facebook, para a galera que não curtiu, que não seguiu, aí seguir, curtir ele. Toda terça eu faço essa live convidando algum amigo músico aí. Às vezes não é bandolinista, toca outro instrumento, mas o papo é sempre o mesmo. Música, forma de estudar e alguns outros assuntos a gente às vezes acaba entrando também. Então, para a galera aí curtir, aí, dar uma força aí, compartilhar essa live também. Então, mais uma vez, muito obrigado, Felipe. Obrigado mesmo. Coração. Valeu mesmo. Obrigado, galera. Também deixo aqui um forte abraço para todo mundo que acompanhou aí, que ainda está acompanhando também. E vamos isso, dizer que é extremamente importante, bicho, esse tipo de trabalho mesmo, sabe? A gente divulgar mesmo a boa música, feita com amor, não é nem por conta de... Enfim, mas é isso, a boa música feita com amor, feita com carinho, com a esperança de que ela nunca acabe. Então a gente, aliás, eu queria parabenizar esse seu trabalho, beleza? Uma iniciativa muito da hora, muito importante e necessária. Valeu, Pedro. Isso aí, pô, bicho. Que isso, pô. Esse projetinho aqui só existe porque tem pessoas como você aí, que além de super músicos, topam participar também. Isso. Agregam demais aí, passando a experiência, contando um pouco aí do que a música proporciona na vida, né? Certo, com certeza. Muito obrigado mesmo, bicho, pelo convite. Eu fiquei super feliz. Fiquei, poxa, e agora? Tal, tem que ensaiar, tem que estudar. que bacana. Poxa vida. Então, galera, da minha parte, uma boa noite aí para todo mundo. E faz a sua saideira, quebra tudo aí, Filipão. Beleza, eu vou fazer então a saideira bem, enfim, música do momento, música muito bonita, que eu gosto muito, até vi que hoje, mais cedo, o Pedro postou um pedacinho dela aí, que é o Capricho de Rafael, uma das músicas mais conhecidas aí atualmente do Hamilton de Holanda, trabalho de mandolim solo e tal, então vamos nessa, música desafiadora. Espero que vocês gostem. Muito obrigado, pessoal, mais uma vez, e vamos nessa. Thank you.
Felipe. Nossa, valeu. Tava aqui tentando tocar que junto. Isso, essa música é difícil. É charope, né, bicho? Mas é muito boa. É isso aí. É. O Milton foi muito feliz aí. Foi muito feliz mesmo, muito feliz mesmo. Galera, então é isso aí. É, mais uma vez, muito obrigado, Felipe. Valeu. Muito obrigado para todo mundo que assistiu, quem compartilhou essa live, quem está seguindo aí na página aí. E terça-feira que vem, se Deus quiser, a gente está junto novamente. Para a galera aí do Face aí, uma ótima noite. É, boa semana para todo mundo, com muita música aí. Isso aí, galera. E tamo junto. Valeu, Zão. Obrigado. Um grande beijo.